Gente, é o seguinte, invadimos aqui a Like House, que da última vez que a gente veio aqui, os TikTokers zoaram a Maria, entendeu? Ficaram meio que humilhando ela. Campinha. Você trouxe a única representante pra dançar e... E nem foi a melhor? E foi isso? Você já tem escolhido melhor. Vocês estão de palhaçada que é a melhor, né? E hoje a gente voltou aqui pra se vingar deles. Porque assim, eles zoaram com a minha cara, falaram que não sei dançar. E agora vamos pagar. É certo, aqui é o Bad for Haters. Bro, é mansão Deb, invadimos. E pra invadir foi de boa, porque como eu venho sempre nesse condomínio, eu já tenho o meu cadastro. Entrei com o meu cadastro, vim de boa, entrei na garagem deles, ainda consegui colocar meu carro. Vem aqui, ó, só pra vocês entenderem uma coisa, ó. Aqui é a rua, certo? Beleza. O portão já ficou aberto, eu vim, guardei meu carro e a gente vai conseguir invadir. Vamos partir por aqui, que é melhor pra gente dar um recinto. Pô, vamos fazer o quê? Vamos bagunçar tudo, jogar ketchup no chão. Vamos pro quarto deles. Vamos de boa. Ah, outra coisa mais de boa, as meninas não estão aqui. Então, tipo, hoje nem é dia de gravação aqui na casa. Eles devem estar moscando e a casa é gigante. Vai subindo, eu vou fechar aqui. Maria. Eu tinha dor de frente pra casa. A gente já tá na sala principal. Maria, você que é menorzinha, vê se tem alguém na sala. Certeza? Não, calma. Eu ouvi a voz de alguém lá. Vamos pela sala mesmo. Que já, a gente já sobe a escada pro quarto deles. Mas vamos bagunçando tudo. Pessoal, a gente jogou cadeira no chão. Mas não faz tanto barulho. Celular de alguém. Não faço ideia de quem é. Voz do JP Mota, calma. Passou alguém. Caiu, você bateu muito forte. Mano, caiu, arregaçou a porta. Aqui não dá pra ver. Mano, eles ouviram a gente. Eles só não ouviram. Como a casa é movimentada, a galera tá por aí andando. A gente andando, não sei se chama. Vamos lá aparecer pra eles causando? E a gente já foi correndo. Caraca, eles devem ter visto a sala toda bagunçada. Vamos voltar. Mas não aparecer, vamos aparecer. Não vamos ficar escondidos, não. Não sei. Arthur! Oh, o que você tá fazendo aqui? Pronto, você entrou? Quem que é esse? Quem é esse? Matheus, mano. É, já. Arthur! Joga na piscina nossa, vai zoar. Aqui, galera, sério, o que você tá fazendo aqui gravando? Calma aí, vem cá, Maria. Vem cá. Mano, entrei aqui, esconde. Mano, a gente passou atrás de você, mas você não viu. Aqui? Você tava ali passando atrás de você, você não viu. Seguinte, vocês não humilharam a Maria? Não. Certo? Não. Ninguém humilhou. Do quê? Vocês zoaram a Maria lá no último vídeo de TikTok. A gente veio pra fazer uma vingança. Tá rolando. Você liberou esse peitado? Vem, Maria, vem, cara. Sai! Jesus! Oh! Não, Jesus, tu vai ficar pedindo pra quem vem por aqui, cara. Mano, todo mundo vai jogar no saco inteira. Não, tá bagunçando nada. Fácil, fácil. Ô, de quem que era a escova de dente com uma seria privada ali? Não sei. Mas era de alguém? Alguém vai subir. Olha ele, vai fechar a porta. Ele não entra na esquerda, ele não entra na esquerda. Vai entrar na esquerda, vai entrar na esquerda. Esse é de quem? É das meninas. Calma, calma. Vai, vai, vai. Menina, dá a porta, aperta.
Cadê o Caio? Peraí. Calma, vai quebrar aqui. Calma, que a gente arrumou bonitinho. Ah, não, para. Só que, cara, eu nem falei nada do bagulho da Maria. O que? O JP falou. Eu não falei. O Dantas também. Cadê o Dantas? O Dantas não tá aqui. A maioria das pessoas que a gente queria era a Nina e o Dantas, os dois. Ó, o quarto das Nina tá, mas... Ah, pode zoar. É chiclete hoje. E essa roupa aqui? Ah, não. Olha lá o quarto da Nina, lá. Nossa. Que grana. Não! Olha. Olha, esse tênis é muito bonito. Você queria, olha, né? Olha o aviãozinho. Não, não? Pra minha casa. Nossa, tá louco. Tá de boa. Não vou nem falar nada. Esse cara você vai... Virou até um móvel de lugar. Foi tudo. Não, você vai ver que a gente vai lá na Deb. Tá? Mas, mano, quem começou isso foi vocês. Não, primeira vez. A gente é tipo, ó, portão tem que passar na portaria. Mas a gente passou de boa, meu cadastro tá lá, eu tenho um cadastro aqui há anos. Entrei como se não fizesse nada, fui por dentro, coloquei meu carro na garagem. Que isso? Mas eu queria mais o Tudo isso por uma vingança? Posso falar um negócio? Tudo isso não. Foi leve ainda, porque eu queria pegar o Dantas aqui. A Nina, todo mundo, e eles não estão aqui. Aí quem sofreu as consequências foi vocês dois. Não, a gente vai colar na Deb também, vamos fazer uma baguncinha. Não precisa disso também, né? Vamos fazer uma bagunça. Eu acho que não há necessidade. Se você quer guerra, vai virar guerra. Aí os caras querem pichar o muro da Deb. Portãozinho branco lá da sua casa. É, branco. Já começa que vocês não podem querer muita coisa, porque já vai ter a luta de boxe e já vão apanhar. Tá ligado? Ó, treinando. Tá dando spoiler aqui no vídeo pra vocês, mas a luta entre youtubers e tiktokers vai acontecer. Os dois, eles estão na categoria de tiktoker. E eu tô na categoria de youtubers. E você vai levar um pau pro Mota, né? Exatamente. Cara, vou mandar real, Pra ser justo, tinha que ser os dois contra eu. Pra ver se dava. Ah, né? Pedir pra morrer, né? Pra ver se dava alguma coisa. Mano. O Joãozinho, ele tá tirando. Não, a gente vai colar na Deb e ele vai ver. Sabe por quê? Eu e o Mota, a gente não fez nada no vídeo. É. Quem humilhou realmente a Maria foi o Dantas e a Nina, que foram os que mais falaram. Só que, tipo assim, a gente sofreu as consequências, a gente não vai deixar barato. Então a gente vai colar na Deb. Joãozinho, você vai estar vendo esse vídeo? Espera. Espera que um dia você vai acordar bonitinho, saindo a porta da sua casa e vai estar pichado, assim, like house e o coração roxo imenso. Não, e além disso, a gente ainda vai zoar a Deb e eu ainda vou dar um pau nele na batalha de tiktoker de youtuber. Não, ele tem sorte que ele não caiu comigo. Ah, vai ser tu que vai lutar com ele, né? Ah, já tô treinando. Ele... Cadê? Mostra o bíceps, Aqui, ó. Mostra o peitinho, peitinho. Peitinho. Não, mas, Joãozinho, se prepara, irmão. Você mexeu com a pessoa errada, eu não fiz nada, tava em paz. Mas já que ele quer guerra, então você vai ter guerra. É isso. Rapaziada, é o seguinte, eu acho que a gente pegou leve, mano, ainda. Olha. É porque eles trancaram tudo da casa. Mano, vamos roubar tudo deles também. Eles trancaram tudo e não tem mais o que a gente zoar. O certo seria a gente vir com spray e pichar a porta da casa toda, tá ligado? Seria assim, ó, mansão Deb, pichar tudo. Só que aí a gente ia prejudicar quem? Vem cá. Vai jogar com o polar, Porra! Fizeram um bolo! Queria te pedir desculpa! Porque... Fazer um bolo fit aqui pros meus atletas! A gente teria que vir aqui pra gente pichar tudo! Mas aí você não tinha nada a ver com o Milhão Maria! E você iria se ferrar também! Mas aí depois eu ia dar o troco com vocês! Desculpa, eu queria me vingar! Eu me vingo depois de novo! Precisa, não, mas a gente tem que se vingar de você! Tá, tá bom! Precisa disso! Tá. Mas a gente vai voltar e se vingar da Nina também, pra gente não se cuidar! Sim! Lindando! É, teve sorte que a Nina não tava aqui! É verdade! Então é isso, tamo junto! Deve, pô!